não podem continuar assim. Você vem dizer isso pra mim, Tainá? Conversa com a Bela, Romão. Já tentei 1 milhão de vezes. Olha, tenta de novo. Ela tá sofrendo, sabia? Sofrendo? Mais do que o impossível, assim. Larga esse orgulho besta de lado, Romão. A Bela tá precisando de você, do seu apoio, mais do que nunca. O que, que é, Tainá? Você quer que eu me humilhe mais do que eu já me humilhei? Só faltou a rastejar pra ela olhar, falar comigo. Agora tá nas mãos dela. Não foi ela que terminou? Então agora, se quiser, ela que vem. Romão, você não tá entendendo. O que, que é, Tainá? A Bela tá com algum problema? Não, não. Então... deixa eu ir que eu tô atrasado pro meu Cooper. Ô, Tainá, você tá me escondendo alguma coisa? Por que, que você disse que a Bela tá precisando de mim agora mais do que nunca? Ah, por nada. É que eu queria que vocês acabassem logo com essa bobagem e se reconciliassem logo. Só isso. É, eu também queria. Mas eu cansei. Joguei a toalha. Você tá a fim de pegar um cineminha hoje, amor? Só se for cedo, porque amanhã eu tenho que acordar 7h30 pra dar aula. Você pensa em tudo, né? Você é perfeito mesmo. Eu também tava precisando acordar cedo, porque eu preciso estar com a pele de bebê pras fotos amanhã. Não precisa. Você já tem uma pele de pêssego. Mas pode ficar ainda melhor se eu tiver alguém pra dormir assim do meu lado. Ficar bem aconchegadinha, bem abraçadinha. Ah, sim, eu não sei se eu vou conseguir chegar pra aula, não. Uhum. Vamos? Vamos. Deve ser gostoso namorar assim, né, brother? É. Namoro desses dois aí é classe A. Classe A? Classe A, a classificação de uma coisa muito boa. O mesmo que é 10. Classe A? Mas, brother, você cada dia inventa uma gíria diferente, uma expressão nova. Olha só, Rui Barbosa, ele vai levantar do túmulo e vai vir aqui puxar o pé de vocês que ficam inventando esse português novo. Deixa de ser funfunha, Éricles. Funfunha? Apareceu ontem. Eu tinha muita coisa pra estudar, Éricles. Chegou a carta da Grécia pra você? Eu não sei, eu não olhei ainda. Mas eu queria conversar com você, Rafaela. Você toma um café comigo? Não vai dar, Éricles. Eu tô com pressa, sabe? Eu tô tentando me inscrever na aula de dança do ventre. Tchau, pai. Que houve algum problema entre vocês? Não, não, seu Marcos. De jeito nenhum, que isso. Vai, Fabinho! Droga! Ô, Fabinho, a terceira bola seguida que tu erra. Você não quer jogar? Quer brincar? As crianças estão jogando lá na praia. Vai lá, vai! Vai lá, vai! Vai, segue o jogo! Fabinho! Como é que você sabe o meu nome? Você mesmo me disse. Espera aí. Até quando você vai ficar fugindo de mim, hein?